Tá pegando legal os treinos aqui? Atenção, relógio aqui. 5 minutinhos, preparados? Atenção que vai começar o festival do Cuscuz. Atenção, preparados? E... valendo! Acunha, acunha, com o Cuscuz, com o Cuscuz, com o Cuscuz. Vai comigo, vai comigo. Dá um close nesse aqui, dá um close. Eu quero ver como é que vai mastigar. Vai, meu Deus do céu, vai, acunha o Cuscuz. Acunha o Cuscuz. Acunha o Cuscuz. Vai, vai, vai. Agora vai. Acunha, não, cima vai reclamar mesmo. Ei, vai comendo com os dois, vai comendo com os dois. E o tempo tá passando. É R$50. Atenção, Bertinho, coloca a música do Fuxiquinho aí, Bertinho. Coloca a música do Fuxiquinho. Atenção, fica no YouTube. Atenção, vai. Vai comendo com os dois. Tá gostoso? E aí, o cuscuz tá bom? O cuscuz tá bom? Tá, não? E aí, tá bom ou não tá? Chumai, tá assim, o cuscuz tá nas ventas aqui agora. Atenção, o tempo tá passando, o tempo tá passando, se acabar o tempo nem nada. Atenção, o tempo tá passando, se acabar o tempo nem nada. Vai, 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 vamos com o cuscuz, vamos com o cuscuz, o tempo tá passando, se acabar o tempo nem nada. Acabou o cuscuz, o tempo tá passando, é segundo, é segundo, o tempo tá passando. Acabou o cuscuz, o tempo tá acabando, o tempo tá acabando, vai com o cuscuz, come o cuscuz, come o cuscuz, come o cuscuz, cuidado com o que derrama na mesa, como na mesa. Vai comendo o cuscuz, vai, come o cuscuz, o tempo tá passando, não tem nada. Atenção, se maria, isso aqui não é com a mão. Pelo que eu tô vendo aqui, o Vascaíno tá na frente, torcida do Vasco. Olha, se acabar os 5 minutos, se não comer, ninguém ganha nada, hein? Se acabar o tempo, ninguém ganha nada. Acunha, acunha. Atenção, vai. Acunha, acunha, acunha. Vai, come, come. Come cuscuz, o tempo tá passando. Não tem nada. Vai comendo cuscuz, vai comendo cuscuz. Vai, come. Come cuscuz, o tempo tá passando. Acunha no cuscuz. É 5 minutinhos, é 5 minutinhos. Esse, pelo que eu tô vendo, o Vasco ainda aqui tá na frente, torcida do Vasco. Atenção, o tempo tá passando. O tempo tá passando. E o tempo tá passando. Vai, vai. Vai, vai, vai comendo cuscuz, vai comendo. Se abaixa, não, que o povo quer ver ele comendo. Se abaixa, não, se abaixa, viu, de ladinho. Vai, tira uma bola e na boca. É uma garganta profunda. O segredo de comer rápido é não ter dente. Vai, vai, acunha. E o tempo tá passando, o tempo tá passando, o tempo tá passando, o tempo tá passando. Vai, acunha, vai acabar o tempo. Vai, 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 vai. Acunha, acunha. Chegou mais, chegou mais Coca-Cola, chegou mais Coca, chegou mais Coca. Vai, comendo com tudo. Atenção, o tempo tá passando. Atenção, o tempo tá passando. Vai comendo. Vai comendo no seu. Vai comendo no seu. O tempo tá passando. É 5 minutos, eu tenho que me tomar. Dá uma levantada, dá uma levantada. Fica em pé, fica em pé, pra levantar. Fica em pé, deixa o prato. Fica, tá, deixa o prato da mesa, deixa o prato da mesa. Vai, dá uma linha pra descer melhor. Dá uma porquinha, dá uma porquinha. Vai, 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 vai. O tempo tá passando. Vai, senta, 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 senta. Tem que sentar, senta, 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 senta. Vai, senta. O que vai ser com o senhor? É o seu de mim agora. Vai, comendo cuscuz, o tempo tá passando. É R$50. Acunha, acunha, tá quase acabando o tempo. Tá quase acabando o tempo, a galera vai escolher. A galera vai ver quem será o campeão do cuscuz. Quem será? Pelo que eu tô vendo aqui, o Flamengo passou na frente, torcida do Flamengo. O Flamengo está na frente. Acunha, o Flamengo está na frente. Acunha, atenção, atenção, vai acabar o tempo, é 5 minutinhos. Eita, quem será que vai jogar? Volta pouco, vai, vai, come na mesa, limpa a mesa, limpa a mesa, limpa a mesa. Nunca mais eu como cuscuz na minha vida. Vai, tem que acabar, limpa a mesa, limpa a mesa, limpa a mesa. Atenção, falta menos um minuto e meio. Falta menos um minuto e meio. A cor do cuscuz, quem acabar primeiro ganha. Quem acabar primeiro ganha, tá acabando. Tá acabando o tempo, mas espera. É que tem que voltar, tudo no prato, tudo no prato, tudo no prato. De frente pra galera, de frente pra... Tem que limpar, tem cuscuz na mesa, tem cuscuz na mesa. E o tempo tá passando, o tempo tá passando. O tempo tá passando. Tem cuscuz no chão, tem cuscuz no chão, que derramou. Tem cuscuz no chão, tem cuscuz no chão. Vai acabar o tempo, menos um minutinho. Falta a pouco, ele reclama o cuscuz no chão. Vai, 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 falta pouco, falta pouco. Falta aí, segura. E ele ganhou. Ele cuscuz tá todo lado. Ele comeu todo o cuscuz. Em apenas 4 minutos e 20 segundos, torcida do Flamengo! Cadê? Menino? Rapaz, tá bom?
jantar. Vem pra cá, cadê o prêmio? Não, ele ganhou R$50. Conheça o mais novo milionário de Juarez Távora. Agradeça o povo que torceu por você, agradeça. Flamengo. Fala, obrigado. Fala assim, obrigado, público. Fala, amanhã tem Miguel Vasconcelos. Entendo. Galera, assim fica finalizado o nosso espetáculo da noite de hoje. Amanhã tem Miguel Vasconcelos. Canal TV Chico Cobra d'Água. O Nordeste se encontra aqui. Se inscreva no canal TV Chico Cobra d'Água e seja feliz!